quê? Vamos que Você vamos. se arrepende de ter ficado com a Marcela no programa, ter feito casal? Porque casal, antigamente no BBB, era ponto forte. Porque É. o povo torcia pelo casal. Hoje em dia, casal vira alvo muito fácil. Muita gente, inclusive, diz que a Demais. Marcela mudou muito quando começou a ficar com você. O que é que você acha dessas Sim. coisas, dessas afirmações aí? Ô, gente, pobrezinhos desses dois aí. Sofreram tanto lá dentro. Cara, então, eu não faria casal se eu entrasse hoje. Não porque é com a Marcela, mas eu não faria de jeito nenhum. Nem eu, antes de entrar pro Big Brother, eu já tinha comentado com a produção. Eu vou lá, eu não vou para fazer casal, não sei o quê, porque eu nunca tinha entrado em um relacionamento. E quando a gente entra num relacionamento, a gente acaba se esquecendo de nós mesmos, super normal. E no jogo não foi diferente. Eu acabei esquecendo um pouquinho de mim, ela um pouquinho dela. A gente se envolveu ali e esqueceu também do jogo. Então atrapalhou um pouquinho. Um pouquinho não, atrapalhou bastante, assim. Mas era uma coisa que era pra acontecer, sabe? Eu e a Marcela aí. A Marcela é uma pessoa de uma energia incrível, que lá dentro da casa a gente se conectou muito. Então, cara, era pra acontecer, era pra acontecer. E a questão de ela ter mudado. Essas pessoas falaram muito. Cara, é o que eu disse. Quando a gente entra num relacionamento, a gente acaba se esquecendo um pouquinho de nós, assim. E quando a gente tá numa casa do Big Brother, que parece outro mundo, tem carência, a gente quer mais afeto, a gente quer estar tá mais junto de uma pessoa que tem conexão. E aí a gente acaba realmente deixando algumas coisas que a gente fazia de lado. Mas eu acho que mudança, assim, aos olhos do público é bobagem, assim, falar isso. Claro que muita coisa Daniela, não se mudou. preocupa. Não se preocupa que no próximo relacionamento que você entrar, a pessoa vai te lembrar, não se esquecer de você. É importante ser um indivíduo. Você tá solteiro? Onde me manda em O Daniel tá solteiro. Tô solteiro, mas, ó, não quero. Eu tô um velho de Pesquisei. 50 anos. Ô, gente, é verdade, cara. Tô um velho de 50 anos. Eu não tô. Meu Deus, eu só quero fazer amizade. E o povo só quer segundas intenções. Não, eu não tô. Não tô nem. Eu tô numa fase da minha vida onde eu tô cuidando muito de mim. Eu saí de um relacionamento que, ó, meu filho, vou contar pra vocês. E, então eu Pode tô contar. muito nessa.